Fala galera, tá não perdendo nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like, não se esqueça de ativar o sininho de notificação, beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Vamos lá galera, mais um desafio, dessa vez no percurso Juraxi World, é isso aí. Colocamos aqui alguns dinossauros aqui pelo caminho, a gente precisa passar por eles sem perder o controle do nosso carro. Quem vai participar hoje é Homem-Aranha e Heróis com limusine, galera. A gente precisa desviar dos obstáculos, temos que tentar não cair da plataforma e chegar até o final. Coloca aí no comentário para que essa torcida, vamos começar o desafio e vamos ver quem vai levar a melhor, hein? Thank you.
É, galera, de todos os personagens, somente 3 conseguiram finalizar. Pepe the Frog, temos também Toy Bonnie Animatronics e também a She-Hulk, galera. Os 3 conseguiram finalizar. O carro tá bem destruído. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se inscreve aí no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!